Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarms and the chaos is rising, leading the charge, I am coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never betray you.
Cara, pessoal, está mal. Vou usar o teclado para trocar, por isso. Tiverem visto eu ia passar por Albert Baker Crianças, fui eu que, como o telefone se ligou, estava a usar os atalhos de teclado para trocar a pins. Vamos lá, vamos jogar um bocadinho de Ghost Recon. Sim, vou vir aqui ao modo de estúdio tentar. Eu vou tentar conectar o PS Remote aqui ao OBS através do Game Capture. Já sabem que é complicado. Google. Agora tentar tempo. Claro, se não faço um shift tab. Acho que o shift, acho que é o shift, acho que não é shift tab, acho que já tenho que estar aqui, mas eu posso ir para onde espero. Ah, pronto. Para ok, trânsito ótimo. Acho que agora foi pronto. Menos mal, menos mal. Estamos aqui. Bom, que já era para ter que andar mais tempo, ou era, mas café, porque começou a chover. E eu assim que para chover vim para casa para poder. Primeiro estive a preparar o short, demorei um bocadinho mais a fazer o reel no Instagram. Porque o primeiro até comecei a fazer, mas não disse as palavras certas, por fazer pelo menos duas vezes. Mas já. Bom, primeira coisa que eu quero dizer. Lembram-se da stream que eu disse que ia acontecer, provavelmente, ou vídeos que iam sair provavelmente ontem, de Marvel Ultimate Alliance 2 e de Ghost Recon. Bom, tentaram perceber ontem isso não aconteceu, que amanhã tive ocupado, depois de tarde ia pegar um OBS para gravar, seja o que for. Não gravei, e então hoje, que é dia de Ghost Recon, vamos gravar um bocadinho. Vamos fazer aqui esse Ghost Recon. Vamos aqui. Já sabem que nós temos que ser e dois ser, vamos lá para mais um pouco Tales ou Spicorne. Queres fazer a segunda tela também para o Ica fase inteira? Estamos no fase ao lado porque o jogo não é tão bem afetado assim à quantidade de barulho que a gente faz entrar numa base. Se fosse garantidamente que a gente tinha duas bases alertadas e os inimigos de uma base estavam a correr para a outra para parar.
Assim. Ah. Não pode comprar munição. Pegar o nosso Pedro. Tá bem. Acho sim. É, eu vou catar também. Parece estar com. Pá, eu nunca vi isso acontecer. Não tá, mas já. É. Total veículo pequeno. Temos todos os veículos terrestres. Acho que este. Aqui ao é só dois carros. Peço seeker não ao aqui. Peço watcher não. Vou colocar esse aqui. Vamos ver. Pressure. Para field. 4 mais 2 helicóptero. Tipo cada um deste tenha seja ou este rocket ou então Gatling. Este aqui o Coffee. Vocês a terem ele para que tu lista acho sei fotos fotos não eu acho que vai aconselhar a usá-las como é que tipo de vez em quando não vá usar é mau. Eu aconselho por causa já sei. Este armas é bom que vocês tiverem um certo sempre da farce dele querem. Depois têm parceiros a disparar e vocês a disparar ao mesmo tempo, ou seja, parceiros que estão bem no ar. Outros helicópteros, se vocês estiverem a atacar alguma coisa, então tem-se terra sempre ou Gatling Rockets. Se usarem o Gatling, vai por ti. Ah, é. Era a pena. Faz muito trabalho dos Rockets, vocês não têm outro. Capto.
caso assim. Mas. Fogo. Quero estar imenso. Vou ficar no palco. Pois. Tenho tanto. É. A distância. Cara deu um efeito. Target break. Mas. É mais de prender o erro. Então, quando acontece perna, aqui isto parece que tem. Eu acho que tem. onde é que tem que ficar? Cara, pull your cord, we're gonna hit. Ter acesso à base. Fala com. Hey, if I lift my rifle, do you think my tongue will stick? Pretty damn cold. Maneuver into the tailgate. Yeah, I'd piss if I thought it wouldn't freeze on the way out. I love seeing the ready to shoot. Guns working. Got the heavy. It's like an elegant battle of sheer violence. Target locked. Jenny goes. They all go down. Then what? Противник! Oh, shit. What the hell? Patterson is dead! Look out! Yep, you got him. Eu não lembro dessa base, vai ser. Cadinho. É tão heavy. Pensando mais a ver. Está-se a manipular para ele. Roger, getting in position. Este sticker. Heavy. Standing by to fire. Sights on the hostile. Está perfeito. My sector's empty. Moving to the target. I think they're gone. It feels too easy. Keep your eyes open. Give the word. Ah.
perimeter! Don't turn that truck. I gotta steal it. Ready to fire.
property. We got trouble. The enemy knows we're here. Watch your asses, muchachos. Bad guys are close. Watch out. We got hostiles. Yeah, yeah. We all saw that shot. Switching to night vision. Light him up. Affirmative. Roger. Hit them. A grenade will do the trick. You're all banged up, Nomad. Get to that. Stop. You guys better get into it. But not attack anything. Shot one of them. Tu
them. What did you do? Please.
go, mate. Right as rain. Old man. Roll without me. I'll find you. Hey, got you a present. No doubt these drones, the storage facility should be vulnerable. Hope you can use the Bodark's drones against them. Ready for this fight? We can make a new world here. A better world. Okay, Kelly. Para só um pouco. Acho que... Eu
Son of a bitch is out here
trying. Keep looking. The enemy could be out there. What was that? Let's move. Acquiring target. Just get shot. Ready here. Eyes on the hostile. They have us. Target down. Frag out! Sorry, boys. Nice going. They're compromised. They know we're here. Good.
couldn't even touch it. With the passing. Touched it. Holy. Nomad, you came. Thank God. Follow me and be careful. There are Bodarks in the area. Those masters are totally fucked up. Lead the way, Ghost. I'll follow. What are you doing here? Get out of here. I'll find you.